Aqui é o professor Diego Almeida com mais uma dica muito especial. Eu tenho certeza que vai fazer toda a diferença a partir de agora na sua vida profissional. E olha só, essa dica, antes de eu falar o nome, tem caído em processos seletivos, tanto públicos e privados, galera. Então fica ligada, compartilha com seus amigos também, dá aquela moral, dá o likeão lá, se inscreve no canal, ativa o sininho, tudo que você já sabe que tem que fazer quando assiste o canal no YouTube. Valeu, tamo junto, aqui é o professor Diego Almeida. Olha só, hoje nós vamos falar sobre o som de Korotkov. Já ouviu falar? Não é tosse não, o som de Korotkov. Esse é o nome daquele tum-tum que você escuta para definir a pressão sistólica e pressão diastólica durante a aferição de pressão arterial com o esfigmomanômetro. Você já tinha ouvido falar nisso? Não, né? Mas olha só, a partir de agora você nunca mais vai esquecer. E eu vou falar para você qual é a dinâmica, como isso funciona, beleza? Olha só, o básico do básico, tá? O que é sístole e o que é diástole? Sístole e diástole nada mais é do que, respectivamente, a contração e o relaxamento das câmaras cardíacas. Que no momento da contração do ventrículo, esse sangue é ejetado de forma de fluxo laminar, que seria esse fluxo aqui, ó, contínuo e retinho pelas artérias. E a pressão que esse sangue exerce na parede das artérias é a pressão arterial, a qual você vai aferir com o esfigmomanômetro. No momento em que você insufla o manguito, de acordo com a técnica correta, que não é o objetivo desse vídeo agora, eu tenho certeza que você já sabe porque é um estudioso. Então, na forma que você insufla o manguito, você diminui drasticamente a luz da artéria. Então, esse sangue que vem de forma reta, contínua, laminar, quando você inicia a desinsuflação, esse sangue faz um movimento turbilionar. E eu falo que a partir de agora, ele não vem mais no fluxo laminar, e sim no fluxo turbilionar na parede das artérias. Então, quando você escuta aquele primeiro tum que define a pressão sistólica, é porque o sangue conseguiu passar de forma agressiva e turbilionar pela artéria e que você ainda está restringindo com o esfigmomanômetro. Esse som é um som rítmico, não é um som tão alto, mas é um som bem definido, ok? Então isso representa a primeira fase, se chama K1. E a segunda fase? Vem para o gráfico que eu vou te ensinar da forma mais didática possível. Veja bem, olha só. Em K1, seria a primeira fase de Korotkov, você escuta aquele som que é definido como a pressão sistólica. É um som rítmico, bem definido, mas não tão alto, ok? E a partir do momento que você vai desinsuflando o esfigmo, você começa a escutar um som com sopro, um som mais lento, mais espaçado, e a partir desse momento você percebe a diferença do som, aquele primeiro som bem definido de K1, e começa a escutar um som soproso, um som mais lento, que é a fase de K2. A partir daí, o som começa a ficar mais alto, mais definido, mais nítido. É a melhor fase para você escutar o som de Korotkov. Seria o K3. Bom, chegou mais ou menos na metade da aferição de pressão que você está realizando. E quando eu vou definir a minha pressão diastólica? É justamente na fase de K4, onde abruptamente esse som da fase de K3, que era alto, bem definido, ele sofre um abafamento, ele fica bem baixinho. Muitas pessoas ainda têm muita dificuldade em conseguir escutar um som de Korotkov na fase K4. Mas o último som que você conseguir escutar define a pressão diastólica. E K5 é a fase onde você não escuta mais nenhum som de Korotkov. Beleza? Fica ligado, é extremamente importante essa dica, cai em prova e faz parte de um fundamento básico, que é a aferição de pressão com o esfigmomanômetro. Então, galera, só uma diquinha aqui de um profissional que já está há um tempo no mercado. Muitos hoje estão utilizando aquele aparelho digital em que você coloca aqui na radial
e esquecem da utilização e da importância do uso do esfigmomanômetro e do esteto. As tecnologias, durante a profissão, durante o trabalho da enfermagem, é extremamente importante e são muito bem-vindas, mas não abandone os fundamentos que têm grande relevância e muita importância para a nossa avaliação clínica do paciente. Beleza? E outra coisa, não se inscreveu ainda? Aperta aí que tem mais dicas aí do professor. Grande beijo, tamo junto!